Você pode falar o que quiser, mas o que você fala não é o que eu preciso ouvir. Só que eu chego no verso, meu mano, cê sabe que eu mando pra ter um free. Encaixa no freestyle, o que você não faz com o meu MC. Meu filho também não é o teu dom. Tá ligado, meu parceiro, que eu mando freestyle aqui em seu som. Tá ligado, mano, esse é o freestyle, sempre percebeu. O que eu quero falar, eu sei que eu posso. Tá ligado, mano, vou falar que eu tenho o que dizer. Falo que tu tem que dizer, vagabundo é isso aí. Os falam que tem que dizer e eu falo que o povo tem que ouvir. Porque a verdade é que assim é grossa. Tá ligado que a vida é crua. Vagabundo, cuidado com a roça. Porque tu sabe que a vida é uma puta. Sabe que eu faço freestyle pra vida menor. Ei, repetir minha punchline não te faz um MC melhor. Cê tem que entender como que eu faço minha rima bem articulada. Ei, cê perdeu essa batalha. Se eu fosse você já ia pra casa. É o que eu tenho que dizer, então eu vou falar. Tá ligado, meu parceiro, eu vim pra rimar e não pra alienar. Tá ligado, meu parceiro, por isso que eu construo. Eu que tô bom free. Tá ligado, mano, luta que eu vou falar o que eu tenho que dizer. Só que teu free não é bom e tu não vai me ensinar. Não entende o que tu tá falando, meu boy. Não tô entendendo o que tu tá fazendo aqui. É isso aí, meu mano, mas a palavra é certa. O importante é tu falar, o importante é tá presente. O importante é nós juntar e pensar. Tudo bem que eu faço freestyle é conversar. Aí, deixa o menor tá aqui. É melhor eu tá aqui, tu não tá na favela portando um fuzil. Eu deixo nisso, meu mano, eu travei. Sabe o que eu faço, meu mano, sincero. Você erra também, tô na atira sua pedra. Eu tô aqui fazendo rima, deixa eu chegar. Tá ligado, meu parceiro, graças a Deus que eu cheguei aqui pra versar. Tá ligado, meu parceiro, que eu cheguei aqui pra versar. Meu irmão veio de longe, meu mano, tomando meu verso. Falei o que eu quiser que falar, porque aqui eu tenho longe. Ei, só que isso aí é isso que há. E com a favela, ninguém de fuzil nasceu pra ser Marighella. Outro beira-mar, entendeu? É isso que há. O importante é defender ela, não render para os polícia. Enquanto eu sou na viela, eu te entendo, por isso meu mano falo que dá na minha telha. Só que você não é mata, vai pra uma cachoeira. Tem que entender, por isso que eu faço freestyle. É sem rumor, pode ser freestyle ser uma cachoeira. Eu paro teu fluxo, eu sou um pastor. Tô no penópio, tu fala que vem na pena. Tá tendo aquela raiva, não precisa falar de óbvio. Bagulho é doido, eu tô gastando. Sabe que eu tô insano. Pelo menos eu pus a mão no mic, tô improvisando. Aí, muito barulho pra bater aí, tudo respeito. Muito obrigado aí, mano. Hoje tá sincero, mano. Mas aí, quem levar menos grito vai sair. E quem sair vai fazer a dupla, pegou a visão? E vocês vão decidir, entendeu? Aí, quem achou que o Alad Coelho foi vencedor dessa batalha, vamos fazer um barulho? Quem achou que o Taito foi vencedor dessa batalha, vamos fazer um barulho? Quem achou que o Bobão Bate foi vencedor dessa batalha, vamos fazer um barulho? Ó, já deu uma diferença, vamos confirmar de novo, ó. Alad Coelho. Taito. Saiu Alá Coelho, fica mais. É de mão? Ah, só quem achou que o Alá Coelho foi vencedor dessa batalha, levanta a mão pro alto aí, por favor. Taito. Calma aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bate. 1, 2, 3, 4, 5. E é isso. Outra batalha de Double Tree, certo? IP!
Exame essa cultura, comandei a ditadura e grita hip hop! Hip hop! É isso, tropa! Aí, pra quem não tá ligado que eu não sou o gritão, mano, foi o mestre Mola Taito e minha mana Camila Cató da produção Roda Cultural de Canta Teresa. Lembrando que esse domingo vai rolar Roda Cultural de Canta Teresa, tá ligado? Mestre Mola, meu mano MC Taito, que tá toda quarta-feira aqui, ó, fazendo o teu treinamento mental, tá ligado? Que isso é muito importante de jogar pra fora pelo seu cotidiano, rotina e o que for, tá ligado? Isso daqui é Roda Cultural pra caraca. Lembrando que acho que domingo agora também, né? Domingo vai ter uma parada lá no Jimmy Antônio, no Dia das Crianças, mano. Então, quem quiser pegar lá primeiro pra depois vir pra Roda Cultural de Canta Teresa, é de graça mesmo, entendeu? E aí, Zé Space.